queria saber o que que o Lex quis passar na música do Gigamesh, Sukuna e Julius. Se você queria saber o que ele queria passar, vou mostrar para vocês aqui, ó. Exatamente, essa ideia que eu quis passar, mano. Seja o protagonista da sua própria história, tá ligado? Busque pelos seus sonhos mesmo. O que é um tesouro é relativo para cada um, tá ligado? Cada um tem aquilo que considera ser um tesouro. No meu caso, é as amizades para mim. E para outra pessoa pode ser outra parada. Isso eu acho da hora, mano. Eu gosto de fazer esse tipo de letra. Entendeu? Seja o protagonista da sua própria história, irmão.